Ser atleta no Brasil não é uma tarefa fácil. Muitos são obrigados a enfrentar situações sub-humanas para irem treinar todos os dias. A falta de recursos, a fome, a violência. Hoje nós vamos conhecer algumas dessas histórias de superação. Wesley Silva, que é medalha de ouro no PAN no pentatlo moderno. Tudo bem, Wesley? Como é que foi para você chegar até aqui? Então, Renata, hoje tudo bem, né? Mas eu fui criado na roça, então só com 10 anos eu fui comer meu primeiro prato de comida. Eu lembro que a minha mãe trabalhava em 4 empregos para poder sustentar a gente, né? E o meu pai abandonou a gente muito cedo e logo depois morreu de cirrose por conta do alcoolismo. E olhar o pódio hoje e lembrar da gente acordando cedo, né? Eu acordava às 4 da manhã para correr descalço, porque não tinha um tênis, não tinha um chinelo. Depois eu ia pro trabalho para trabalhar como pedreiro, para sustentar meus 4 irmãos. Realmente é uma história muito linda. Mas você já é um vencedor, tá, Wesley? Tô aqui também com o William Souza, que é recordista mundial no arremesso de martelo. Tudo bem? Como é que é o seu treino? É, na comunidade, eu moro na comunidade, né, que passa um rio atrás, é um rio poluído. E aí lá passa o quê? Pedaço de galho, de ferro torcido, ferro com coisa, sabe, ferrujado. Eu pegava o ferro, aí eu jogava de revolta, eu jogava fora. E aí já tive tétano, difteria, tô tratando micose, com problema de micose. Moro lá com meus primos. Aí o rapaz chegou lá, me viu e falou, ah, e bota pra jogar. E aí tamo aí, é Brasil. E lasqueira e vambora. É a realidade do esporte. Comigo aqui também, Ian Lucas, de Bragança e Lins, que é tricampeão mundial de hipismo. Conta sua história pra gente. Então, eu acho que a gente tem que sempre focar no futuro, né? Olhar no daqui pra frente. Onde você nasceu? Eu nasci na Suíça, né? Mas na zona norte da Suíça, né? Num lugar assim, bem remoto. Não é nem isso, o pessoal até brincava que não era Suíça. Sofri até esse preconceito. Mas foi criado aqui? Foi em Veneza, mas numa região também assim, super mal localizada em Veneza, né? Era um lugar difícil de acesso, muito alagamento lá, né? A água vinha no joelho e subia, né? Como que você fazia para voltar para casa todos os dias? Era um jet ski velho que eu tinha, né? Quer dizer, de terceira mão, assim. Eu nem lembro dele, que eu já nem tenho. Então, assim, eu usava. Muito bom. Agora me conta uma coisa. O cavalo, de onde veio? É, essa história tão longa, essa minha relação com o cavalo, de onde é que veio, que é uma história que fica pra próxima. Ou eu conto agora que meu pai tem uma fazenda, né? Uma chácara em Dubai, onde ele cria cavalo, né? E eu vivia lá, sou filho único. E eu sempre estava montado no cavalo, o tempo todo eu tive essa relação muito com o bicho, sei gostar. Mas o que importa é que Brasil tá aí e tamo junto e vamos ganhar medalha e todo mundo vai ser feliz. Onde você treina? É uma ilha na Grécia tão inofensiva, tão nada. Às vezes você acha que você tá em Paquetá. Porque a Grécia é muito supervalorizada. Eu acho que a gente até tinha que falar um pouquinho sobre isso, assim, né? Quer dizer, aquela água transparente, aquela areia branca, aquele vinho sensacional. Mas essa ilha, por exemplo, a champanhe é ruim. Conta pra gente, como é a sua alimentação? Faz comigo não, Renata. O que você come no seu dia a dia? É, eu como de tudo. O que que eu como? Eu, hein? A gente come tudo, né? Dá um exemplo pra gente. Ih, mas é tudo assim. Deu sopa, eu nhaca. Eu como. Eu como fruta, muita fruta. Banana. Lixia. Eu como lixia! Satisfeito, eu gosto de caqui. Eu como caqui no café da manhã com granola. O meu abacaxi tem raspa de limão siciliano. Com 4 folhinhas de hortelã da fazenda de Copenhague que eu tenho. Oi, o que é lixia? Pois não? Vilmar Oliveira? Isso. Vambora. Que? Pra onde? Eu sou do Comitê Olímpico, você foi escolhido pra representar o Brasil no badminton. Quê? Toma essa raquete. Peraí, o que é isso? É de medo, deve-me. Pois é.
Eu nunca ouvi falar disso. É um esporte olímpico, sei lá, só sei que tem raquete. Ah, tá. E o que faz com isso aqui? Ninguém sabe. Eu nem sabia que existia essa merda até o COI marcar o jogo pra hoje. Vambora? Hoje? Uhum, às 4. Mas são 2 horas, gente. Já tá pronto? Eu não sei nem o que leva. Não sei se a roupa tá boa. Amigo, pega meia, pega tênis, pega short, pega blusa, pega calça, pega sunga, pega touca, pega bola de vôlei, taco de golfe, essa raquete a sua mãe, na hora de ver o que funciona melhor. Tá, e lá joga com quem? Com chinês, é óbvio. Tá, peraí. Amor? Ah! Olha só, tô saindo aqui, viu? Vou lá no badminton. Peraí, vou pegar a caroninha. Bora. Pronto, já fechei a equipe feminina também. Ô, amigo, o jogo foi cancelado? Qual jogo? O Espanha-Brasil. Não, vai ter. Vai ser aqui mesmo. Mas não é chegado nadie. Não chegou ninguém ainda? Não. Pô, amigo, o jogo é só às 3 só. Mas que são 2h55 agora. Então, por que vocês chegaram tão cedo? Porque é às 3, faltam 5 minutos pra começar. Não, o jogo tá marcado para as 3. É? Mas o pessoal deve chegar às 5. O jogo mesmo deve começar às 7. O quê? Não, isso é uma irresponsabilidade olímpica, como assim? Brasil, né, irmão? Isso aqui não é Europa, não. A gente marca pra 1 hora. Mas o pessoal já sabe que é pra chegar só umas 3 horas. Não avisaram vocês, não? Sacanagem, né? Foi. Bom, não sei se consola vocês, mas já tem uns 3 suíços ali na arquibancada. Quer dizer que não vai ter partida. Ai, claro que vai. Como é que não vai ter partida? A gente é sério, pô. Tem que ver só quando. Inclusive, pô, é que são 10 pessoas pra chegar. Até chegar todo mundo, o pessoal vai chegando aos poucos. Eu tenho o juiz. Quer dizer, se o juiz for o Pedrão, acho que não vai ter partida, não. Rolê? A gente encontrou o time do Brasil lá no teu, né? E aí eles falaram, a gente se vê lá, vamos marcar um shopping, Melinga. É, exatamente. Eles têm teu número. Maneira de falar, irmão, cara. É o que fala essas coisas. Bom, então a gente vai ficar aqui, né? Esperar, talvez apareça. Ó, se eu fosse você, eu ia pro hotel, tava lá de boa, perna pro ar, pão. Volta quando aqui tiver mais bombado. Se quiser também, tá tendo uma festinha lá na casa da Cláudia, que é do Salto com Vara, sabe? Se quiser, eu tenho um brother meu que tem um táxi, tu me dá R$100 que eu te levo lá. Não. Temos que fazer algo, não? Vamos reclamar. Eu preciso reclamar com o Comitê Olímpico. Onde que eu vou? O Comitê Olímpico tá lá na festa também. O Comitê Olímpico tá na festa? Tá, tá todo mundo lá. A gente se vê lá. Eu vou também pra lá. Mas vamos lá. A gente se vê lá, irmão. Tá. Me liga. Tá, vamos marcar um shopping. Bom, não, então deixa o endereço. Você não deixou seu número, cara. Mas não é só de tapioca e batuque do bom que se faz uma Olimpíada, não. Tô aqui com Gabriel Madureira, que vai falar um pouquinho com a gente sobre anabolizantes. Não é isso, Gabriel? É isso aí, Renata. Ah, lembrando que essa é a primeira Olimpíada a conseguir abolir do esporte o uso de anabolizante. Como é que é isso pra você? Interferiu na sua rotina? Não tem mais anabolizante? Não tem mais anabolizante, ó. Cortado. E foi difícil? É difícil, é complicado, né? Um rigor bem acentuado, pra falar a verdade. A alimentação foi mudada. Carne vermelha tem muito hormônio, carne branca tem muito hormônio, peixe, doces, massas e o próprio anabolizante, né, Renata? Bacana. Como que a sua modalidade recebeu essa notícia? Como que o mundo da corrida encarou essa novidade? O mundo da corrida eu não sei, né? Que eu sou halterofilismo. Rubens, eu que não tinha ligado o nome à pessoa, hein? Conta pra gente um pouco. Então, muita coisa mudou mesmo. O peso, por exemplo, tá mais pesado agora mesmo. Os rapazes que trazem o peso, inclusive, comentei, dá uma olhada que esses caras estão injetando alguma coisa, que o peso não tem como carregar aquilo não. Os caras carregam mesmo. Olha, gente, quem tá chegando aqui é a delegação russa. Pode vir, gente. Eles que já estão nos preparativos do que todo mundo tá falando por aí, chamando de as Olimpíadas Limpas. É, legal. Ô, Gabriel, como é que é a confraternização de vocês? Existe? Existe a confraternização, né? Todo mundo com o mesmo objetivo, né? De até receber, todo mundo recebeu o e-mail aí, né? O e-mail avisando aí que era pra todo mundo estar junto nessa de não usar anabolizante mesmo, né? O e-mail chegou pra todo mundo, é isso? Leu o e-mail aí? Todo mundo que tem coisa de lixo eletrônico, spam, às vezes não lê, né? Mas tá todo mundo tranquilo, todo mundo na paz, lendo os e-mails aí, recebendo e fazendo o correto, né? O que é certo. Agora eu quero saber do Gabriel, como que é a sua preparação? A preparação esse ano foi mais tranquila, né? Inclusive lá o pessoal recebeu o e-mail, né? Todo mundo leu o e-mail aí, né? Isso? Tranquilo, falando que esse ano era pra levar na esportiva mesmo, pra todo mundo na paz, né?
Mas pergunta eles aí, tão calado pra caramba, pergunta eles. Vou perguntar nada não, expectativa deve... perguntar, porque às vezes tem essa questão de anabolizante que é engraçado, né? Inclusive anabolizante fica umas marcas nas pessoas, que são umas marcas de agulha, de umas coisas roxas que fica nas pessoas, né? Mas deixa isso aí, não tô dizendo que estão usando não, ninguém usa isso aqui não, né? Olimpíada. Eu sei que tem o momento da pesagem. É bom até falar que tem gente que usa, sabe onde? Entre os dedos do pé, olha aí, ó, entre os dedos do pé pra tentar burlar o comitê. Que inclui... Ah, eu vou tirar o tênis até pra mostrar, se a câmera quiser fechar aqui, ó, vou tirar o tênis do tênis. Eu tirei o tênis aqui, pode tirar junto comigo. Um, dois, três, tira o tênis. Olha lá, não quer tirar. Bacana, eu não vou falar mais nada. Eu vou mostrar como que é esse esporte. Eu não, o Gabriel vai mostrar pra gente, vai. Um, dois, três, mostrou. Maravilhosos Jogos Olímpicos, seguimos aqui com a abertura, são mais de 200 países e a comitiva do Brasil nunca esteve tão grande. Quem entra agora é a comitiva do Belize. Bem-vinda, Belize. Belize que fica onde, Jonas? Como é? Belize, bacana a comitiva de Belize. Ah, né? Bacana mesmo, hein? É, que fica? Belize fica... Bela bandeira de Belize, não? É, diferente, hein? Diferente, é. É, Belize fica no. Na... Hein? Belize. País interessante, né, Jonas? Demais. É, né? Já foi, Jonas? Nunca tive, né? Essa oportunidade. Pretende ir, não? Botou já na lista, assim? Talvez. É, né? É. Agora, se for pra Belize, leva roupa de frio ou de calor? Eu levo uma de cada pra garantir, né? É, né? Pra garantir. O voo é longo pra Belize? É. É longo o voo? Passou de meia hora, pra mim é longo. Entendi. Mas o piloto levantou voo. Aí, seus passageiros, me perdi. Aí fala assim, Jonas, me ajuda aqui. Eu vou pra esquerda ou pra direita? Pensando que sai do Rio assim, indo a direção Recife. Que festa maravilhosa! Ah, maravilhosa! Maravilhosa festa dos Jogos Olímpicos. Quem vem agora é a comitiva da Bósnia. Bósnia que fica na Europa. Ah, fica. Ao contrário de Belize, que fica onde, Jonas? Fica na Europa do seu cu, filha da puta de Belize. Belize, o país de todos. Vai se fuder. Em suas marcas. Não, gente. Parou. Vamos voltar. Vamos ter que voltar. Porra, por quê? O que aconteceu, porra? Aconteceu que todo mundo queimou largada, querida. Porra, você tirou? Não foi o que eu tirei, não. Esse tiro é da favela aqui do lado. Caralho. Vamos lá, vamos recomeçar? Perfilados. Em suas marcas. Não, parou. Vamos voltar de novo. Porra, foi na favela de novo? Foi. Vai ficar reiniciando toda hora. Enquanto vocês ficarem se confundindo, eu vou ter que ficar reiniciando, tá certo? Entendeu? Olha só, gente, aqui, atenção, por favor. Eu vou dar um tiro com a minha arma, não é pra pular agora não, tá? Não é pra pular. Eu vou dar um tiro aqui pra vocês ouvirem que o barulho é mais seco, ó. Presta atenção, ó. Viu aqui, ó? É o tiro seco. O tiro deles lá tem mais eco, tá? Vamos na boa agora, ok? Atenção, todo mundo alinhado. Não, caralho, não, minha caralho, volta! Volta, só o espanhol, entendeu o que eu falei? Não, eu não me tirei porque há um pneu na minha raja. Tá aí, ó. Isso aqui é cocô? Ô, querido, eu não sei se é cocô. Isso pode ser um choquito que alguém da arquibancada jogou. Ô, Marcelinho, tira lá o pneu do outro, vai. Vai, por favor. E vê se é cocô. Vamos à boa agora, gente, hein? Vamos à boa? Vamos, olha, tem horário, eu moro no Catete, é longe. Ó, não vou nem mais dar tiro, que é pra ninguém se confundir, que é pra não ter... Ah, porra, quem foi que pulou agora? Foi alemão, mas agora foi bala perdida mesmo, hein? Caralho. Ó, não vai ter mais tiro, tá? Ó, não tem tiro, tá certo? Vai ser quando eu falar já, tá bom? Vamos lá. Um, dois, já tirei o pneu, ah, já. Puta, cu do caralho de porra. E a polêmica de hoje ficou por conta da prova de tiro, Celso. Os árbitros solicitaram replay em super slow porque não conseguem entender como é que depois de apenas um tiro, o alvo do atleta argentino ficou desse jeito. Assim que a gente tiver o resultado, a gente volta com a cerimônia de premiação e com chance de medalha para o Brasil. Agora a gente vai para Deodoro com a repórter Sheila Mendonça, que está acompanhando a prova de hipismo. Que história é essa de charrete, Sheila?